Olá galera do canal de plantas recicláveis. Hoje eu vim mostrar os cactos novos que chegaram. Ó, da minha coleção. Eu não sei o nome de nenhum dos dois. Então, eu ainda não tinha eles. Esse aqui parece com um cacto coroa de frade, mas não é. Ele tava com a haste floral seca, ou seja, ele floriu e já tinha secado a flor. Eu não sei se dá mudas nele. Se alguém souber aí, me diga o nome e se dá mudas, certo? É um lindinho e fofo. Tem esse aqui também, que é um tipo de mamilária, que eu sei, ó. A característica dele, assim, dá pra ver que é uma mamilária, mas também não sei qual mamilária é. Existem vários tipos de mamilárias. Olha só que linda, gente. Perfeito. Lindíssimo. Aqui tá no pote, parece que é o pote 11. Lindos. Então, espero que tenham gostado. Deixem um like aí pra ajudar no canal. E se puderem me ajudar aí na identificação deles, eu agradeço muito. Coloquei aqui no sol só um pouquinho para fazer o vídeo e tirar fotos. Mas eu vou colocar dentro de casa porque tem que adaptar primeiro, né, ao sol. E eu vou ver se eles gostam de alguma quantidade de sol. Vou pesquisar primeiro sobre eles, né? Vou tirar a foto aqui, vou ver se eu consigo identificar no aplicativo que identifica algumas plantas. Vou ver se eu consigo identificar através desses aplicativos. E ao saber quais são, eu vou pesquisar para ver quanto tempo de sol e tal. Vou cuidar deles direitinho, para que eles vivam e floresçam muito e me dê muitas mudas, claro, né? Então é isso. Tchau.